almoça em um barco. O Café Ilha fica localizado na praia de Iracema. Lá é muito lindo e super aconchegante. Parece até que você tá dentro de um bar. Todo sábado tem uma tradicional feijoada que acompanha arroz branco, farofa, abacaxi, laranja e salada. Na compra da feijoada vem de brinde um shot de cachaça artesanal. Ô garapa, vocês são que tipo de pessoa na hora de dar o virote? A que faz careta que nem eu ou é igual o Lucas que bebe no close? A gente ainda aproveitou pra provar a moqueca capixaba de camarão. Tava representando o Café Ilha no festival Brasil Sabor. Tava muito saborosa. Ficou ainda melhor com essa Colorado geladíssima. E pra fechar o almoço, o Lucas tomou um cafezinho 100% arábica, produzido no friozinho da Serra de São Benedito. Você ainda pode comprar pra fazer essa delícia em casa. Amamos conhecer o Café Ilha, já queremos conhecer o café da manhã e o jantar. E aí, curtiu a dica? Me segue e compartilha pra muito mais.